Bom dia, gente. Meu nome é Maria Aurora. Bem-vindos ao meu canal. Para quem não me conhece, eu sou fisioacupunturista e vamos para a dica dessa semana, continuando da semana passada. Semana passada eu falei de dores de cabeça frontal e temporal. Essa semana, vértice hospital, tá certo? Vou começar com o hospital, com três pontinhos para dor de cabeça hospital. Vou falar primeiro do Chansu, que é o pilar celestial, que é o bexiga 10, é o B10, tá? Ele fica na próxima protuberância hospital, então um tsum, um dedo pro lado, mais um pouquinho. Vocês vão achar uma linha e uma saliência de ambos os lados. Vou mostrar aqui na figura primeiro do livro, para facilitar para vocês. Mas no final vai ter também. Estão vendo? Então ele é bilateral, né? É, dos dois lados. Eu vou prender meu cabelo e vou mostrar aí para vocês. Então, olha só. Aqui eu tenho a minha protuberância hospital. Um tsum, mais um pouquinho, eu vou ter uma saliência fácil de localizar, tá? Então é aqui. Beleza? E aí eu vou massagear no sentido anti-horário com uma pressão forte e rápida ou várias pressões fortes e rápidas. Tudo isso por 1 a 2 minutos, sempre em dispersão de 1 a 2 minutos, tá? Se eu tenho dor, eu vou querer dispersar essa dor. Os outros pontos são no pé, que eu vou estar falando. E os pontos do vértice são todos perna e pé, tá bom? Então eu volto só no final para falar de novo com vocês, tá? Os outros, vocês vão ver só minha perninha e meu pezinho brancos, que só eles, tá bom? Fica de olho aí. Bom, gente, vamos lá. Continuando aqui para a questão hospital, aqui no pé, eu vou ter nessa lateral do dedinho, tá vendo? Aqui, ó, eu tenho o tornozelo descendo na lateral mesmo do pé. Aqui, ó, eu tenho um ossinho. Quando eu vou aqui, o meu dedo cai, ó. Meu dedo para. Esse é o jingu, que é o osso capital. É o B64. Eu vou deixar a fotinho dele lá no final, junto com os outros, e vocês vão poder comparar. A mesma coisa, sentido anti-horário, em dispersão forte ou é rápido várias vezes, tá? Mais à frente, eu vou ter o Shugu. Ó, continuando, meu dedo para de novo. É o Shugu, que é o osso de contenção. Aqui é o osso capital. Aqui é o Shugu, osso de contenção. Jingu e Shugu, tá? A mesma coisa, tudo em dispersão. Eu quero tirar a dor. Então, anti-horário, rápido, com bastante pressão, ou rápido, várias vezes. Então é B64 e B65, tá certo? Esses são para dor no hospital, tá? Vou mostrar pontos para dor de cabeça no vértice, que são no pé e na perna, tá certo? Como eu tinha comentado com vocês. Então é tudo lá, F2, F3, F8. Dois no pé e um na dobra do joelho, logo acima da dobra do joelho. Logo acima da fossa poplítea, tá? Então, são todos os pontos da perna. E lembrando, todos esses pontos, tanto para o hospital quanto para a dor do vértice, todos eles devem ser feitos bilateralmente, tá certo? Bora lá, assiste lá. Gente, vamos lá. Para os pontos do vértice, aqui eu vou ter F2. F2 é o Xinjiang, né, movimento intermediário. Então, que eu faço? Disperso ele, movimento anti-horário com força ou várias pressões rápidas e com bastante força, de 1 a 2 minutos. Em seguida, eu tenho aqui o F3, que eu já falei dele para cólica menstrual. O F3 é o Taichung, a grande precipitação, a mesma coisa. Sentido anti-horário,
rápido, grande pressão ou várias pressões, de 1 a 2 minutos também, tá? Vamos pro próximo. Vamos lá. Próximo ponto é o F8. Chuan. Quan. Chuquan, né? Nascente na curva. Ou seja, eu tenho aqui a fossa do joelho. Logo aqui, ó, acima da fossa, ó, eu tenho uns músculos e um pontinho que dói a beça, tá? É ele, é o F8, tá? Ó, minha fossa aqui, ó, logo acima da fossa. Também dispersão, sentido anti-horário. Várias vezes, pressão rápida também, forte, tá certo? 1 a 2 minutos, sempre bilateral, gente. Todas as vezes bilateral, tá certo? De hoje, eu espero que vocês tenham gostado, que ajude bastante vocês na dor de cabeça. Lembrando que isso não substitui medicamento, isso não substitui um tratamento adequado, tá? Isso auxilia o tratamento. Tá, ajuda no alívio, tá certo? É bom procurar um médico, é bom tomar um medicamento se você já toma algum, né? Se o médico já indicou algum. Fazer um tratamento de acupuntura é legal também, a longo prazo, ajuda, tá certo? E eu espero que ajude bastante. Fica de olho, semana que vem tem mais. Dá um like no vídeo, um curtir no vídeo. Curte meu canal, certo? Curte minha página lá no Face e curte o meu site, auroraacupuntura.com, tá bom? Dá uma olhada lá, eu tenho blog, eu tenho fórum, tô sempre atualizando tudo, tá bom? Um grande beijo pra vocês, semana que vem tem mais, tô pensando em mostrar pra vocês o que é a sangria na semana que vem, na medicina chinesa. Só para vocês conhecerem o que é a sangria e desmistificar um pouco o que é essa tão chamada sangria, tá certo? Até semana que vem, gente. Tchau, tchau.